Olha o que que você aprende no sistema. Ser pagão é a pior coisa. Ser católico é um pouco melhor. Ser judeu é um pouco melhor. Ser católico um pouco melhor. Aí você aprende no sistema que ser evangélico tem mais Bíblia, mais ensino, é melhor. Tradicional, batista, metodista, luterano, anglicano. Mas ser batista é ainda melhor. Porque batista já é uma linha mais equilibrada, tal, mais distante do catolicismo, mais ética. Mas aí se você ficar pentecostal, aí você está mais próximo ainda, mais cheio do Espírito Santo. E se ficar neopentecostal, então Deus te ama, você é especial. E é exatamente o contrário. Cada passo desse que você dá, você está se aproximando do fogo. O fogo que te condena. Porque o que você acha que Deus vai cobrar do pagão? Do católico, do espírito, do budista? O que ele tem para cobrar deles? A não ser boas obras, fazer o bem. Agora vocês, fazer o bem é obrigação.